meus queridões, estamos aqui chegando para um rolê de CG125 de novo para vocês. Vocês que não assistiram aquele vídeo, carne ou papelão, vai estar na descrição do vídeo ou nos relacionados no final. Quando é bom, mas tá perdido esse condomínio aqui. Não tem saída, tem uns lugares que tem saída, tem outros lugares que não tem saída, é rua de beco. É o beco da universitária, mas é ruim de beco. Ih, hoje é pânico. Hoje vai causar com essa motoca, hein? Hoje vai causar com essa motoca. Achei a saída dessa porra. Não vai casar. Não vai causar. Casar. Casar o quê? Moleque, ô. Anoiteceu de um jeito aqui que vocês não fazem ideia. Tava só estourando agora um pouco. Fechou um tempo de chuva, mano. Tô vendo que essa semana só vai chover. Ah, mas não, vai coxar o acelerador gostoso hoje. Vamos ver o que nós achamos. Nós tá pegando horário de pico, mano. Vai tá foda, hein? É assim que negócio. Negócio assim. Se não for pra causar, nós nem vai. Causar na rua deserta também nós não vai. Nós vai no horário de pico mesmo. Derrapar o ABS da frente. Já viu o CG de ABS? Original ainda. Mentira. Não vai achando que é verdade. Porque não é não. Tá chuviscando, mano. Tomara que não pegue chuva. Tá bom. No pique do Goiás. A moto tá berrando pra porra, hein. Ah, moleque. Assim que eu gosto. Asfalto frio escorregadio, mano. Mas cuidado, esses carros doidos lindos que estão cruzando a avenida. Mas nós vai do jeito que nós consegue. Habitando também. Assim que eu gosto. Assim que vocês gostam, né? Vocês gostam que acelera, então vão acelerar, porra. Brau! No pique do Goiás! Olha esse fuzuê, mano. Estando sempre atento aqui. Semáforo vermelhando de novo. Tô com um tique do Mike na mão. O toque tá berrando, hein? Moleque, lembrei de uma piada. Tem que passar essa 300 antes. Lembrei da piada e rachei. Ah, quem pegou a referência da 300 do lado aí, dá um salve. Merece um like, hein? Merece, claro que merece. Carreta na frente, carreta furacão. Causar hoje, pânico lá embaixo, pânico no céu. Vamos comigo. Abriu, abriu. Será que nós tá apressado hoje? Será que nós tá com medo de tomar chuva? Um pouquinho dos dois, hein? Um pouquinho dos dois. Tomar cuidado aqui, asfalto molhado. Já tá com esse carro barulhento, mas o povo não se toca às vezes. O povo não se toca às vezes. Vamos, daquele pique. Só brau, moleque. Nossa, entrou um besouro no olho. Segurando nesse freio aqui. No OBS. Deu, vamos. Uhul, tá anoitecendo. Tá anoitecendo, tá esfriando. Tá chegando, nós tá em outono, tá chegando em inverninho. Aí tem que comprar uma luvinha pra mim não passar frio. A jaqueta comprei ontem, mano. Uma puta jaquetona de... Vamos. Só vamos. Puta jaquetona de couro, né? Pra pegar a estrada quando eu voltar pra Londrina. Aí vai ter fluxo pesado, moleque. Vai ter fluxo pesado das universitárias lá. Tá no bico. Veja a hora de voltar pra Londrina.
Não que me veja bom de estar aqui, eu tô gostando dessas minhas férias aqui, mas eu tô com saudade da minha mulher, mano. É, pra quem sabe eu namoro, porra. Eu mostro os fluxos pra vocês, mas só pra vocês. Entendeu? É assim que é. O canal destinado a vocês, meus queridos. Só pra uma porta aqui. Cortando o giro na frente do Chiquinho. Calma, moço. Tá apressado. Mas aqui é pique de Goiás, né? Tá ligado? Você tá ligado, né? Pé no pai de rolê sai. Caralho, não sei se tá pegando a câmera aqui, mas tá um puta portão bonito. Tava igreja aqui, mano. Tô devagar aqui, sem acelerar. Respeito, né? Mas passou a igreja, mano. Pode esquecer. Até os escapos. Vou devagar aqui, nessa voltinha aqui, porque tá liso. Tá liso, tá mais liso que meu bolso. Carteira nossa tá. Tá liso. Tá bom, pique do Goiás. Abre. Abriu. Mas tá em abril, 6 de abril é hoje. O vídeo vai no ar logo. Vamos pegar um top speed aqui na avenida. Tá em quinta já. Reduzir. Meu tempo, moleque. Aqui é top speed, mano. Aqui é seja 125, porra. É pânico da cidade. É pânico dessa porra. Vem comigo. Sobra onda, diagonal. O carro tá dando certo que vai sair, então vamos devagar. Vamos atento. Outro que quer sair. Agora você vai, mano. Decide aí. Quando eu vou dar uma volta na cidade. Vocês viram meu bom pra cantar. Mais três que três de uma Gibraltar ali. Mas tá berrando, moleque. É pânico nessa cidade. Tá berrando mais que o tiozinho da pamonha, como diz o Mike. Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. É um rolezinho só pra testar essa 125 aqui. Pra dar uma volta nela. Vamos ficar por aqui. Quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, deixa o like também. Você que é novo, se inscreva no canal. Tamo aí, valeu, falou, fui!